E aí, baixista, beleza? Tô aqui hoje para falar sobre acompanhar cantores. A gente sabe que o contrabaixo tem essa função primordial de acompanhamento, né, de fazer grooves, levadas, e muitas vezes esquecemos dessa premissa básica e partimos para outros caminhos que nem sempre vão te ajudar a conseguir trabalho como baixista. Então, é muito legal você ficar atento a isso e praticar. Existe uma metodologia para que você consiga acompanhar cantores, né, tocar em bandas, se posicionar, né, no contexto musical. Então, às vezes parece simples, mas se a gente não ficar atento, a gente começa a escorregar, a sair da linha no que diz respeito ao acompanhamento. Então, para você conseguir fazer isso com tranquilidade, com profissionalismo, você precisa estar ouvindo o que está acontecendo na música, né, no contexto, e encaixar a sua levada. Suponhamos que a harmonia seja Sol, Mi menor, Lá menor e Ré. Em algum contexto, de repente você vai precisar fazer apenas o básico, né, que seria uma levada bem enxuta, por algum motivo. De repente tem mais instrumentos tocando, fazendo outras funções, não cabe você colocar um monte de nota. Então, se tiver que fazer... Se tiver que fazer só isso, faça só isso. Eu tenho muitos casos de alunos que não conseguem tocar isso. Eles acham que, de repente, estão fazendo menos do que deveriam ou ficam subestimando um groove desse tipo. E não é esse o caminho. O caminho é você, se a música pedir esse groove simples, né, sem muita firula, faça esse groove, porque com certeza você vai estar conseguindo fazer uma cama, né, boa para o cantor ou para o músico que você está tocando junto. Então, é muito importante você não ficar fazendo firulas e sim tocar para a música, tocar dentro do contexto musical. E para isso é necessário poucos conhecimentos. Basicamente, você tocar a harmonia que é pedida na música, né, naquele contexto, e tocar dentro do time com uma sonoridade agradável, né? Você pode fazer isso cuidando desses detalhes, né, da execução, do volume das notas, né, a força que você coloca na mão direita. Com certeza, se você tiver habilidade para tocar uma música lenta, uma música com pouca nota, você vai conseguir tocar qualquer música. Por quê? Tocar rápido é basicamente você praticar técnica e velocidade. Agora, você tocar com limpeza, tocar poucas notas, exige muito mais perícia, muito mais cuidado do que o oposto disso. Então, é muito importante você focar nisso para que você atue profissionalmente, cuide desse detalhe, aprenda a acompanhar cantores, a tocar pouca nota, e com certeza, quando você quiser tocar muita nota, você já vai ter esse contexto, né, esse conceito bem enraizado em você para que você consiga ser um profissional, ok? Qualquer dúvida, fala comigo, tamo junto, até mais!